Olá, turma do quarto ano, tudo bem com vocês? Eu espero que todos vocês estejam bem. Eu sou o professor José Raimundo, do quarto ano iniciais. O nosso componente curricular hoje é Geografia e o objeto do conhecimento, Preservação e Degradação da Natureza. Quero mostrar para vocês alguns cuidados que nós temos que ter nessa pandemia, onde pessoas perderam muitas vidas, não é isso? E como nós devemos se prevenir? Use máscara, sempre quando for sair. Use álcool em gel 70, lave também bem suas mãos. Mantenha o distanciamento. Desinfecte de objetos pessoais, né? Só saia de casa se for necessário, tá bom? Fique ligado nos sintomas: dor de garganta, febre, tosse seca, dificuldade para respirar. O melhor cuidado é a prevenção. E vamos lá dar continuidade à nossa aula. Vamos falar um pouco sobre o relevo. Relevo é o modelo de superfície do planeta Terra, isto é as formas que a camada externa apresenta devido às ações dos agentes internos, endógenos, e externos, exógenos. É a base da formação de diversas paisagens existentes do planeta, pois exerce influências no clima e, consequentemente, no tipo de vegetação. Certo? Essa imagem, quero que vocês observem que nós temos aqui como o relevo se origina. Aí nós temos aqui abaixo do nível do mar e acima do nível do mar. Observe bem essas setas indicando. Nós temos aqui região abissal, temos também região pelágica, talude continental, plataforma continental, planície, planalto, depressão absoluta, montanha e depressão relativa. Então esse conteúdo ele é muito importante para o nosso estudo, para o nosso dia a dia, para a nossa vivência, tá certo? Quais são os agentes de formação do relevo? Relevo, diversidade de paisagem, forma da superfície terrestre. Tudo isso é um conjunto de processos, né? Formas, agentes e condicionantes que atuam no tempo e no espaço, tá certo? A erosão, né? Aqui nós temos erosão. A erosão é um processo de deslocamento e transporte de terra ou de rochas de uma superfície. A erosão pode ocorrer por ação de fenômenos da natureza ou causado, né, pelo ser humano, certo? Então aqui tem duas imagens. É bom que se observe bem, uma causada pela natureza, né, e outra pelo homem, não é isso? Então dá para identificar nessas imagens bem direitinho, certo? Agora observe essas duas imagens de deposição. E o que é deposição? É o processo de acúmulo dos materiais desagregados das rochas, que foram removidos e transportados pela erosão. Quais são os tipos de relevo? Conforme as suas fisionomias, a superfície é dividida em 4 formas de relevo: montanhas, planaltos, planícies e depressão. O relevo brasileiro, predominantemente, turma, são os planaltos, as planícies e as depressões. Como é a forma de relevo em relação aos planaltos? Os planaltos eles são superfícies irregulares, nas quais a erosão é maior que a deposição. Podem apresentar chapadas e serras. A Serra da Canastra, no estado de Minas Gerais,
ela se localiza em uma área de planalto, certo? Temos também planícies. O que são isso? O que são esses relevos? Planícies são superfícies planas nas quais a deposição de matérias é maior que a erosão. Em geral, localiza-se ao longo de rios e de litoral. A planície amazônica, por exemplo, ela estende-se principalmente ao longo do rio Amazonas, certo? Temos também depressões. Onde são encontradas essas depressões? São encontradas em áreas mais baixas em relação às áreas vizinhas ou em relação ao nível do mar. No Brasil ocorre em áreas mais baixas em relação às áreas e aos planaltos ao redor. A depressão do Rio São Francisco é um exemplo dessa forma de relevo, tá certo, turma? E é isso, a nossa aula. Agora é a hora da nossa atividade. Abra seu livro de Geografia, Buriti Mais, e faça a atividade proposta nas páginas 46 e 47. E até a próxima aula, se assim Deus nos permitir.